existe nada para fortalecer o sistema imunológico. O que existe é para não deixar ele enfraquecer. Então, veja bem, se a pessoa dormir bem, se a pessoa tiver uma alimentação adequada, tranquilidade, praticar atividade física, ou seja, a conservação geral da saúde e do bem-estar é a melhor coisa para evitar que o sistema imunológico sofra ou que ele fique sobrecarregado. Então, qualquer medicamento que a pessoa achar que vai tomar, que isso vai melhorar o sistema imunológico, que ele vai ficar mais resistente, mais forte, o que realmente estimula o sistema imunológico contra determinadas doenças é vacina. Então, na hora que você toma uma vacina, o sistema imunológico fica resistente contra uma doença específica relacionada à vacina. Mas, de outro modo, os hábitos de vida saudáveis, especialmente um bom sono, tranquilidade, alimentação adequada, são as principais estratégias para a gente poder manter um sistema imunológico funcionando normalmente.